apareceu, os monstros apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu. Os monstros apareceu, os monstros apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu. Os monstros apareceu e então eu vou rimar. É minha oportunidade, não vou desperdiçar. Eu tô na final, é a primeira vez que eu cheguei. Então meu sonho, amigo, concretizei, hã? Eu sou príncipe do gueto, trabalho pra ser rei. Você não entendeu isso, esse plano eu estabelecei. Porque é tudo aqui no cérebro. Sabe, mano, que eu não paro, cê é um inseto. E eu acerto porque o meu freestyle não é inseto. Eu te mato aqui, meu freestyle é o remédio pra sua zima, que sempre dá tédio. Eu te mato, mano, cê sabe que cê tem que botar lá pro colégio, porque não tem o fundamento de rua. Eu te bato porque a verdade é nua e crua. Cê entendeu? Sua rima dá tédio. Eu falei pra voltar pra escola porque aqui cê não mostra nem o ensino médio, nem o ensino fundamental. Porque toda vez que você rima, mano, você manda mal. 45 segundos de resposta, é rico. Deixa eu dar um papo aqui bem rapidão, rapaziada. Vai acontecer uma premiação surpresa. O mano aqui disse que vai patrocinar 50 conto pro campeão aí, demorou? Borracharia JP! Borracharia JP! Agora essa. Do nada tá valendo 50 conto aqui pra quem ganhar, demorou? De volta fundamental, meu estilo é transparente. Entre o cérebro e o pico é mais inteligente. Entenda nessa teoria, se tu pesquisar igual na vila do Chaves, tu tá vagando pra nunca ganhar. Chega na vila, mas não adianta nada. Tava com flow legal, mas cadê ela? Tá travada, incubando pra dentro. Cadê o ataque, o conhecimento? Você que é fundamental, tô no ensino médio faz tempo. Inclusive, tô no superior, passando faculdade. Onde seu professor ainda não chegou. Entendo um pouco da graduação. Postura é disciplina, disciplina e freestyle. Anda em comunhão. Máquina de pega, não adianta nada. Becos escorrega, blocos e levada. Palmiana cega, não vai achar mais nada. Al-Qaeda e a Rico, os dois ainda temendo levado. Nunca buga, só pega na ajuda. Que Deus ainda te livre, porque aqui por aqui tem duas flores de arruda. Não vai ter carapuça. A Chapeuzinho jogou tipo uma rosa, só que vermelho é seu sangue, não a blusa. Olha da medusa, cobras estão passando e voando. Por isso eu vou passar com um par de luvas. Joga pro Sidoca, pega hip hop. Efeito muito louco, bumerangue, super choque. E cara, eu vou pro tu tá ligado então. Fala de 50 contas, eu tenho que ser campeão. Agora eu vou pra cima, ataque começando. Mas não é só pelo dinheiro que a gente tá rimando. Faz tempo que eu trabalho, só minha mentalidade. A obra da loucura mantém sempre a inteligência. Por isso eu trabalho com roteiros de verdade, mudando a minha meta. Fica flui também essência, tudo se mantém. Levar os que tem, tu tá meio desconfigurado. Isso é o efeito Frankenstein. Família. 45 segundos de resposta. Skyler, geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Os mano, as minas daquele jeito. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Os mano, as minas, cientista, ladrão. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Mano, as minas, cientista e ladrão. O que vocês querem ver? Sangue! Sangue! O que vocês vão ver? Sangue! É meu amigo, é porque quando eu rimo você fica em perigo. Você entendeu que eu carrego a responsa. Você não vai ganhar porque não é amigo da onça. Ah, eu tô se quebrando. Sabe que aqui cê fez, eu sou mais insano. Amigo, cê é escroto. Ensino superior, sempre quer ser melhor do que os outros. Aqui você treme e eu, como falei, vim do PRN, o ITP, a minha quebrada. Você não vai ganhar, não me atacou, qual é sua caminhada? Porra, o que cê tem a dizer? Sozinho é muito fraca, amigo, são tudo clichê. Sabe que aqui você tomou um pau, elogiou o amigo, amigo, cê é um paga-pau. Computado por vocês terceiros, jurados 3, 2, 1. Os dois de Iarrico, dois votos a um, certo? Então Iarrico foi campeão. Muito barulho pra Skyler, família!